24 peças sai 32, mais barata ainda. Essa jaqueta aqui maravilhosa. R$26, gente, que oportunidade. Hello, belas, tudo bem? Eu tô na Emily, olha essa loja que maravilhosa. Bom, a loja é gigante, olha só o tamanho da loja. E quem vai ajudar a gente aqui é a Tawane. A Tawane é responsável do Instagram, no WhatsApp, e ela tá aqui pra justamente já atender a gente. Gente, eu já tô morrendo. Vamos conhecer essa loja? Você vai amar. Meninas, olha essa calça aqui maravilhosa. A gente já tá começando pra mostrar o tecido, o acabamento das peças. É um cotelê perfeito, tá? A calça é bem sirena, que é bem apertadinha. Qual o valor? 40 no atacado. O varejo atende de sexta e sábado, mas atende todo dia. Atende também. Olha, eu já botando regra. Todos os dias. Então é varejo, atacado, pacote. 24 do mesmo modelo. Vai sair por quanto? 32 cada peça. Mas se você quiser levar, tipo assim, uma sacoleira veio aqui, não tem CNPJ, ela pode comprar? Okay. 6 peças variadas, você, amiga, lojista, empreendedora de moda, sacoleira e o varejo consegue comprar. Então, 6 peças variadas já entra no atacado que vai pagar 40. Comprou 24 peças, sai 32, mais barato ainda. No atacado, 40 e no varejo, 45, tá bom? Até eu tomei 44? 44. Ficou com dúvida ainda? Chama no Instagram. Aqui na descrição desse vídeo vai ter o link do WhatsApp, do Instagram. Você vai poder clicar direto. Vou por endereço, vou explicar pra você onde eu tô. Tô na Rua Oriente, tá bom? Vamos lá pro que interessa, que é ver tendência e novidade por aqui. Olha isso, que fantástico. Qual que é o valor dessa peça? Varejo, ela sai a 50. 50 no varejo e no atacado. 45 no atacado. 37 num pacote com 24. Gente, isso é fantástico. Eu amei. 4 cores também vai vir variado nos pacotes, tamanhos também, PMG. O que é isso? Fala sério. Short de corino, a gente só vai mostrar alguns modelos, inclusive tem foto no Instagram também delas, eu posso mostrar umas fotos por aqui. Qual o valor desses shorts? 40 no varejo, 35 no atacado. E no pacote? Com cinto, 28. Já vem o cinto? Sem o cinto, 25. Ó, sem o cinto. Sem o cinto no pacote, 25. E com o cinto, 28. Já vai vir esse cinto lindão. Que perfeito. E essa jaqueta? Ela é um cotelê também, ó. É 38? Isso. Tá. Atacado, 50. E 55 no varejo. PMG. Tem diversas cores também. Tá, vem várias cores. Essa jaqueta jeans é quanto? 65 no varejo. 60 no atacado. E 52 pacote, vem duas 52. Tem duas cores e fica 52. Isso. Olha só, o inverno tá chegando e a gente já tem aqui, ó, olha esse maravilhoso sobretudo de floral. Tem várias cores também? 4 cores. Vem no pacote com quanto? 24 peças. 24. E quanto que ficaria no 24 peças? E é 72. E no varejo, sai quanto? 90. Atacado que é 6 peças variadas, 85. Suede, olha só, gente, olha os botões, olha os detalhes, perfeito. A calça que a gente viu na preta tem nesse tom, né, que é um tom mais... É diferente a calça aqui, né? É, modelo diferente. Modelo diferente. Quanto que é essa calça? 32 no pacote, tá? Gente, quem compra no pacote tem poder de compra e paga mais em conta, né? Olha essa calça, minha cara. Olha que perfeito, olha essa jaqueta aqui maravilhosa. Olha o detalhe, gente, eu tô aqui babando, porque é minha cara. Gente, isso é meu estilo, entende? Qual é o valor dessa calça? 45. Três cores, cinza, chumbo e preta. Tá, 45 no varejo. O pacote vai sair R$32. Gente, olha essa jaqueta aqui diferente, quanto é? Num atacado de 6 peças variadas. R$50. E no pacote? 38. No varejo, você entra em contato também, tá bom? Porque aí vai confundir o pessoal aí. Olha essa blusinha linda de lã. Quanto que é essa blusinha? Tá no atacado de 6 peças variadas. E no pacote? Ele é um linho. É lindo. E
ela... Olha só. No pacote ela é R$26. R$26, gente. Que oportunidade. Adorei. Olha essa clochá. Ah, de acrílico, né? Vamos. Quanto que é essa calça linda de clochá, lindona? Meu, olha que... Gente, tô doida. R$40 no atacado. R$45. Alfaiataria, né, gente? Tem bolsinho. Pacote 32. Um escândalo. Meninas, olha que coisa mais linda essa parca diferente. Ela é mais fininha. Qual que é o valor dela? Ela é 55 no atacado. 55 no atacado. 6 peças variadas, já vem com cintinho, né? Ele é de sarja, né? E que lindo. E no pacote, quanto sairia? No pacote ele sairia R$47. Então compensa muito, tá bom? E é de qualidade. Tem desconto ainda no pagamento à vista? Aí, pagou à vista, tem desconto. Aceita cartão de crédito, tem acréscimo. Débito e crédito, não parcela. É transferência bancária também, né? Tá. Olha o shortinho, que bacana. Qual o valor desse shortinho? Tá, 35 no atacado. De 24 peças, sai R$28, né? Lindo. Ele é de suede, né? Vou chegar perto pra vocês verem o tecido, ó. Suede, tá bom? Olha esse vestido de tricô, muito lindo, que tá na moda. E é lindo o amarelo com esse tom, ficou show. Qual que é o valor dele? 40 no atacado, 6 peças variadas. No varejo, sairia quanto? 45, R$5 de diferença. No pacote, 30, 24 peças também, tá. Gente, é muito lindo, tem várias cores. A loja tá lotada, eu não posso deixar de mostrar isso. Ah, quanto que é essa jaqueta? R$85. No varejo, R$90. No atacado, 6 peças variadas. E no varejo? No varejo, R$90. No pacote, com quantas peças? 24 peças. Tá. Ele tem 4 cores. Aí vai sair quanto? Ela vai sair a 77. 77 no pacote. Olha que oportunidade, tá bom? Nossa, que tecido é esse? O suede? Suede, mas não é. Gente, que perfeito. Quanto que é o valor dessas camisas? 55 no... 55 no varejo. 50 atacado. 50 no pacote, 39. No pacote vai sair 39. Sabe aqueles blazers de mulher rica que passa nas fotos no Instagram? Ou que tem algum blog de aquelas mulheres ricas que põe com aquelas roupas? Isso aqui é perfeito. Olha o detalhe que tem na manga. Qual o valor dele? 55 no varejo. E no pacote? No pacote ele tá saindo. R$5 num pacote com 24. Mas se for levar no atacarejo, que é 6 peças variadas, sai quanto? R$50. E no varejo, 50? 55. Olha que perfeito. Tem essa cor, olha o preto. Essa peça aqui perfeita também. Já é bem social. Pra usar com tubinho ou pra usar com uma calça social. Qual que é o valor? R$60 no varejo. No atacarejo ele é 55. 55 no atacarejo. No pacote, 48. 48 no pacote. Vai pagar mais barato, obviamente. Olha que linda essa peça, gente. Qual o valor dele? De alta qualidade. Alta qualidade. Qual que é o valor? Ele é 60. 60. No varejo. 55 atacadinho. E pacote 38. E no pacote. Ah, 48. R$48. Atacado 55. 55. E varejo 60. E no varejo 60. Tudo que tá aqui é minha cara, tá? É o meu estilo, eu curto isso aqui, eu amo. Quanto que é essa camisa linda? Vamos mostrar, já abre. Olha isso! 35 no varejo. No atacado 30. No atacado 30. No pacote 23. R$23. E que mara. E ainda se pagar à vista vai sair mais barato ainda, né, gente? Olha essa calça também, que mara. Cotelê. Olha isso, gente. Que perfeito. No atacado? No atacado ela sai por apenas 45. 45. E no alto atacado? Ele no pacote ele sai por apenas 36. R$36. Falar dessa peça perfeita e maravilhosa. Olha isso. Fica direto da importadora. Tem tudo de bom aqui. Eu amei. Ele é 85 no atacado. 85 no atacado, 6 peças variadas. E no pacote? R$72. Que perfeito, hein? Tem 4 cores. 4 cores. Maravilhoso. Olha aqui, gente. Vocês acham que acabou? Não, porque tem muita coisa, ó. E tem também as peças em promoção de R$20. A gente gosta de ver coisa nova. Verdade. Não é? E esse... Você precisa de 2 modelos. Tanto aberta quanto fechada. Ah, é? Tá, que aí dá pra enrolar aqui, né? E ele dobra. Tá.
tá? Essas peças são os cotelês que a gente já mostrou ali na frente, de R$38, né, no atacado. A gente tem esse outro modelinho lindo também, R$35 no atacado. Pacote R$26, olha que lindo. Olha que maravilhoso. Ai, que lindão. Gente, é muito chique. Quem tem uma loja que trabalha com moda diferenciada, boutique, dá pra ter um bom ganho nas peças. Ai, que fofo. Quanto que é? Ela é 35. 35, 6 peças variadas e nota atacada R$27. Que horas que você tá me assistindo aí? Porque agora são... A gente começou meio-dia, agora é 1 da tarde e é muito tempo de gravação por aqui. Olha só isso aqui. Que fashion. Quanto é? Essa é 30 no atacado. 30 no atacado? Pacote R$24. R$24. Olha isso, que bacana. Filme social. Olha só que lindo. O valor dessa camisa? 30 no atacado. Tá, 30 no atacado. 26 no pacote, tá bom? Gente, atende varejo também. As entregam nos correios, nos ônibus. Correia qualquer peça, qualquer quantidade. E nos ônibus, mínimo de R$500, tá bom? Anota aí, mínimo de R$500. Entra em contato e tira suas dúvidas. Mas a gente tá aqui na Rua Oriente, número 57. Fica muito perto da Monsenhor de Andrade. Então não anda toda Oriente, tá? Desceu aqui do Valtier, é só pegar Oriente sentido a sentido Monsenhor de Andrade. A loja fica bem pertinho, tá? Não tem erro. Esse vídeo é só pra mostrar as novidades mesmo, saber o que chegou na loja. Tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Não deixe de compartilhar, se inscrever, chamar sua amiga. Se você vier na loja, fala que viu com a Ruama, porque isso é muito importante. Tá bom? Gente, um beijo pra você. E se você quer mais, escreve aqui nos comentários, tá bom? Um beijo, gente. Fica com Deus e até a próxima. Tchau!